Cadê eu sou Oliveira e hoje eu trago pra vocês um Giro Mobile. Sim, esse quadro maravilhoso que vocês amam tanto. Só que não. É, cara, como está acumulando muitas notícias e não tem como eu trazer pra vocês todas as notícias de jogos novos que saíram e que irão sair, eu trago pra vocês nesse quadro aqui. Então vai ter jogaços hoje, vai ter alguns jogos decepcionantes também que vocês vão ficar bolado. Mas vai ser top esse vídeo. Então se você já é inscrito Mito, já deixa seu like no começo do vídeo. E se você não é inscrito, clica nesse botãozinho vermelho e se inscreva pra você não perder a novidade. Venha ser um inscrito Mito igual meus inscritos. Mas então, sem mais delongas, vamos pra enrolação e vamos pro nosso vídeo. Começar o nosso Giro Mobile, nós vamos começar falando de um jogo que pra mim decepcionou. Sim, cara, nós estamos falando do novo jogo do Harry Potter. É, cara, se você estava aguardando um jogo foda, eu acho que você vai ficar decepcionado, pelo menos na minha opinião. O jogo estava sendo bem aguardado, eu já avisei pra vocês que ele iria chegar em breve e ele chegou. Já tem como vocês baixarem o APK e testarem. Eu vou deixar pra vocês baixarem e testarem. A melhor opção que tem é vocês testarem e baixar e tirar suas conclusões. Pra mim, eu acho que não gostei, cara. Eu não gostei muito. O jogo poderia ser um jogo que você pelo menos controlasse o seu personagem pelo castelo e tal, mas não, você não controla. Você pode fazer algumas magias, é interessante pra você que gosta mesmo de Harry Potter. Você vai aprender as magias, você vai encontrar lá os castelos, vai encontrar as pessoas, alguns professores que tem também no filme, né, cara? É isso aí, é interessante, mas a pegada do jogo é um jogo que pra mim eu não jogaria e é um jogo que eu tenho certeza que depois que você joga vai ficar muito repetitivo. Eu sinceramente não gostei. Você já jogou, cara? Se você não jogou, baixe e teste. Se você já jogou, comente aí. Talvez você gostou também. Eu acho que pra mim não é um jogo que eu jogaria, mas talvez você goste. Então, pra você saber, baixe o jogo, que é interessante pra você que gosta da saga, belezinha? Continuando em um game que não saiu no Brasil, mas já tem como vocês baixarem o APK e jogar, e também já está em pré-registro para vocês fazerem, nós estamos falando de Tekken Mobile. Sim, cara, esse jogo, incrível jogo de luta, que já saiu, já trouxe gameplay para vocês, tem o pré-registro para vocês fazerem na Play Store. Então quer dizer que o jogo está chegando. Se você quiser baixar também o APK, você pode baixar. Eu cheguei a baixar já para vocês, já deixei aqui no canal quando ele saiu em outros países, já joguei, cara, é muito interessante. É um jogo de luta que eu gostei demais. Quando se trata de Tekken, é bem interessante. O jogo tem também o foco em história, tem também todos os personagens também, são mais de 20 personagens para você poder jogar, que é bem interessante. Então caso você queira baixar, não queira esperar, eu deixo para vocês o download para vocês baixarem e testarem esse jogo incrível de Tekken Mobile. E caso você queira também esperar, você pode fazer o pré-registro, eu vou deixar para vocês também na descrição, belezinha? Agora saindo da área de luta, nós vamos entrar na área de terror. Sim, cara, pra você que gosta de jogo de terror, eu tenho uma ótima notícia pra vocês. Cara, nós acabamos de receber um trailer gameplay do jogo Reporter 2. Se você já jogou um, com certeza você vai gostar também desse 2. O 2 vai ter uma pegada bem diferente, parece que o jogo vai ser baseado em Silent Hills. Dá pra vocês notarem que tem até aquelas enfermeiras, cara, que fica lá no corredor. É bem interessante. Quando se trata de Reporter, é um jogo aí que vem o russo, cara, mas vem em inglês também, então como vocês jogarem. Mas, cara, é muito top. Eu gosto demais, eu gostei do 1 e com certeza esse 2 eu vou trazer pra vocês aqui, pra vocês me verem tendo aquele cagaço de sempre que dá medo demais. Então se você está ansioso, quando o jogo chegar, eu vou trazer pra vocês aqui e vocês podem ver que o jogo vai ser top demais, filhão. Continuando na área de terror, eu tenho uma notícia bem ruim pra dar pra vocês. Sim, cara, você acredita que nós somos trollados? Como assim, Ade? Nós somos trollados? Galera, cerca de alguns dias atrás, eu trouxe pra vocês aqui um jogo que copia Dead by Daylight. Mas, cara, infelizmente o jogo é offline. A gente estava jogando contra boot e pensando que estava jogando online. Sim, o jogo é offline, mas eu tenho uma explicação. O jogo está apenas em beta. E essa primeira beta é offline, cara. Você pode desativar a internet e você vai continuar jogando o jogo normalmente, mas calma, quando o jogo chegar na versão final, ele vai ser online. Dá pra vocês verem que as opções do jogo não está ativa,
na verdade, está inativa e não tem como vocês jogarem. Então por isso que o jogo está em beta, é só uma beta pra teste mesmo, por isso que é offline. Não é trollagem demais não, mas nós somos trollados pensando que o jogo era online e é offline. Mas o jogo é incrível e vale a pena jogar mesmo sendo offline, quando chegar também na versão final e tiver uma versão online, vai ter como vocês jogarem contra mim, eu jogar contra vocês e outros amigos também. Mas o jogo vai ser top demais, eu gostei demais desse jogo, cara. Penúltimo vídeo de hoje do nosso Giro Mobile é um vídeo até interessante. Sim, cara, nós estamos falando de um jogo de Battleground em primeira pessoa. Sim, vocês reclamam demais que os jogos de Battleground de hoje são só terceira pessoa, e esse é um jogo que está chegando, tem como vocês baixarem também, já vou deixar pra vocês o download, e tem como você jogar em primeira pessoa. O jogo tá em desenvolvimento ainda, tem muita coisa pra melhorar, mas tem gráficos incríveis. O gráfico do jogo é bem interessante, claro que tem muita coisa ainda pra melhorar, mas eu acredito que o jogo tem futuro, cara. Se vocês quiserem baixar e testar esse Battleground em primeira pessoa, vocês podem baixar. Eu acho até interessante chegar um jogo assim, porque talvez as outras empresas também copiem, como Knives Out e outras empresas também trazem primeira pessoa, porque no Battleground oficial de PC tem como você jogar em primeira pessoa e é bom demais. E esse aí é em primeira pessoa. Então, cara, pode baixar o jogo e testar, que vale a pena demais você testar esse jogo aí, meu. Para terminar o nosso vídeo, nós vamos falar de um jogo que, meu, não é The Witcher 3. Sim, cara, o jogo não é The Witcher 3, mas parece sim. Os personagens parecem, até o mundo do jogo parece, mas só isso, cara. Porque o jogo é um jogo de MMORPG e The Witcher não é MMORPG. The Witcher é um jogo que tem uma história fantástica, com gráficos fantásticos, que te prende lá horas e horas zerando o jogo. Já esse jogo é um jogo da NetEase, mas, cara, tá ficando top. O jogo vocês já podem baixar também, vou deixar o download pra vocês, é bem interessante a parte gráfica. Cara, quando se trata da NetEase, NetEase trouxe vários jogos, Knives, trouxe Roll of Survival e agora trouxe esse MMORPG incrível que parece sim um pouco The Witcher, mas não é The Witcher 3 Mobile não, belezinha? Vocês podem baixar o jogo pra testar, talvez eu até traga um gameplay pra vocês, caso vocês queiram aí, porque o jogo é bem interessante, é incrível mesmo, cara, jogabilidade bem fluida, gráficos interessantes e parece que vai ter uma história também até legal, mas é MMORPG, eu não curto muito, que tem que ficar muito agarrado no jogo e eu não tenho muito tempo pra ficar agarrado no jogo assim não, mas se vocês quiserem baixar, o download tá na descrição pra vocês baixarem esse jogo incrível da NetEase, belezinha? Então, galera, esse foi o nosso vídeo de hoje, esse foi o nosso Giro Mobile, só jogasse, hein, cara. Teve trollagem, teve várias coisas nesse Giro Mobile. Eu espero que vocês tenham gostado, então não saia desse vídeo sem deixar seu like. É essencial você deixar like, porque apoia demais o canal, e se inscreve, ativa o sininho também, mesmo se você já for inscrito, não ativou o sininho, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal. Então, esse foi o nosso vídeo. Se você gostou, deixa like demais, se inscreve aí. Meu nome é Deus Oliveira, vou ficando por aqui, até a próxima. Grande abraço, fui e valeu!